canal Beach Life. Tá. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. E galera, aqui tá no comando é o Fábio. Então galera, estamos aqui hoje pra mais um, galera. E hoje nós estamos dentro de quarto, é finalmente. Estamos aqui fora aqui, galera. Já vai deixando seu like e se inscreva no canal, galera. Galera, eu queria falar pra vocês que meu patrocinador, né, velho? Meu patrocinador comprou, me deu um presente novo. Foi um patrocinador, né? Sim, né? Um drone, né? E eu vou subir ele, velho. Vocês estão vendo o que é isso aqui? Pô, como tá fácil. Meu drone, velho. Ele é drone pequeno, se chama Smart Drones, velho. Vamos subir aqui, meu drone aqui. Sei que eu... Mano, já deu umas topadas nele, velho. Cê é louco, olha aqui. Quebrou, foi tudo aqui, ó. Olha, cê é louco. Você nem tá mostrando direito. Passei cola aqui, meu irmão. Já quebrou o negócio aqui. Tem um carregador dele aqui. Carregador dele. Tem isso aqui, que esse caso quebra essas hélicezinhas. E tem um controle dele. A gente deve ter cuidado com isso, galera. Porque, não, se quebrar não vai ter outro, né, velho. Então... Muito cuidado. Pra ligar ele, só fazer assim, ó. Conecta esse bagulho aqui, ó. Vocês já estão vendo que tá acendendo a luz, né? É. Vocês estão ligando. Liga aqui a luz. Eita porra. Tão medo disso. É, vamos ali pra rolê. Como, né, claro. Minha namorada vai pilotar ele primeiro. Ah, ei, eu, amor? É. Sério? Vai. Eu não dá pra tu, não. Iu, vai cair em cima da casa, amor. Tu é doido? Que horário? Eita! Tá porra, cara! E como é que vira? Pera aí, eu vou. E se tu derrubar ele? Não, mas como é que tu tem que ter o controle pra... Ah, eu tenho medo desse troço. Uai! Tipo, se for fazer a cena, como é que deve ser normal? Uai, tem que aprender, não posso ensinar nada não, mano. Daí, cuidado, amor, senão tu vai ligar ele. Para, doido. Eu tô com medo disso. Ei, amor, consegui arrancar meu dedo. Ai, tá porra, desgraça. Ah, tem uma pedra dentro. Ai, te juro. Ah, não, machucou não. Ah, não, eu queria dar conta de virar. Sai daí, tá mostrando tua sombra. Vai. Última tentativa da Michelle. Agora desce. Aí, aí, moleque, agora é minha vez, tá bom? Eu consegui. Qual é a sua sensação? Foda. Então pega. Agora é minha vez. Ai, tu fala de mim, tu que quebrou ele. Ah, mas deu jeito. Tava quebrado. Depois passa a cola. Cola aí. Ele vai sair, né? Eu já sabia, tu acha que eu sou burro? Segura aqui. Galera, vou tentar fazer um pouquinho. Já subi.
nós. Aí, moleque. Cadê o drone? Mô, cuidado pra descer. Tira esse trem daqui. É, devagar. Oh, segura, mãe. Esse tem corta, mãe. Moça, tu vai arregaçar o bichinho. Deixa eu tentar depois, de novo. Vem aqui de mim, amor. Sai! Queda! Vai tomar banho, não vou pegar não. Não vou pegar, não vou fazer. Não, não. Vai. Não. Não? Não, não, não vou pegar não. Tô. Lógico, não tá morrendo o bichinho. Sai! Olha meu poder. Eita, porra, vem cá, porra. Mô, calma com o trem. Não, aí, ó. Deixa eu tentar aí. Já se carregou? Carregou.